Coelho Diniz, sem comparação. Arroz é tipo 1, SEP, só R$17,90. Tapioca Beijo Bom, 500 gramas, só R$1,99. Sobrecoxa de frango é Pif Paf, só R$7,99 o quilo. Cebola, beterraba, cenoura ou batata inglesa extra, só R$1,99 o quilo. Melão amarelo ou mamão havaí, só R$2,99 o quilo. Guaraná Antártica Pet, 1,5 litro, só R$2,79. Requeijão cremoso é Quali, 200 gramas, só R$3,99. Beijo mussarela fatiado é Itambé, só R$24,90 o quilo. Linguiça calabresa é Perdigão, só R$13,99 o quilo. Hambúrguer é Sadia, só R$0,49. E tem Festival de Carnes Coelho Diniz. Carne fresca todos os dias, direto no balcão de nossos açougues. Coelho Diniz, sem comparação.